Olá amigos, como vocês viram, a passagem por Tiradentes foi bastante rápida. De lá rumamos para Ouro Preto. Apreciei as paisagens aí, que foi muito legal essa ida. Pode falar, gente, essa aqui é a Serra dos Espinhaços. Serra do quê? Espinhaço. Candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Aí pessoal, estamos no Mirante da Serra do Espinhaço. Lindo lugar, o sol tá pegando aqui em nós. Tá. O lugar é fantástico. Olha lá atrás, vou dar um zoom depois para vocês. Mas vocês imaginam o que a gente vai ver daqui para frente. Se prepare. Legal. Achei que você fosse tirar foto. Eu vou tirar também. Mais três. Eu vou tirar também, só vou dar uma filmada na... Ah, tem que dar um zoom ali. É. While we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Essa zona aqui. Ah, é por isso. Estamos perdidos em Ouro Preto. Aí a polícia militar se prontificou a orientar a gente até uma pousada. Vamos ver. Bem instalados no hotel do século XVIII, a gente partiu para a diversão. Ninguém é de ferro, né? Como vira ônibus, dois ônibus, mais uns carros, linhas? Trânsito em Ouro Preto. Não sei como que as pessoas se entendem. Tem uma lua ali. Ônibus fazem curva toda hora. Vai passar um ônibus. Ah, esse é micro, né? Mas aquele grandão ele fez a curva.